E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio do Guia dos Dragões, sendo hoje o episódio de número 9. E pro vídeo de hoje eu separei um dragão muito legal. E há mais ou menos uma semana eu fiz o Guia dos Dragões sobre o Machadrago, e lá eu expliquei muitas coisas e falei também como diferenciar um Tufão Merengue de um Machadrago, já que eles são bem parecidos. Então para quem quiser assistir depois, aqui em cima no card vai estar anexado a primeira e a segunda temporada do Guia dos Dragões, beleza? Então hoje, para completar, eu achei interessante falar sobre o Tufão Merengue. E antes de começar então a falar sobre esse dragão, eu queria dizer também que o nome do jogo de fundo e o nome da música estarão lá na descrição. É isso e vamos pro vídeo. Tufão Merengue, um dragão incrível que teve sua primeira aparição na série Dragões Cavaleiros de Berk, posteriormente na série Dragões Defensores de Berk, seguindo para a série Corrida até o Limite, aparecendo também em vários jogos de Como Treinar Seu Dragão. O Tufão Merengue, por mais que se pareça com o Machadrago em questão do visual, ele é bem diferente em relação ao seu conjunto de habilidades. Os Tufões Merengue são enormes e podem ser encontrados praticamente em todas as cores, possuindo olhos laranjas e dois grandes chifres na região traseira da cabeça. Seu corpo é até que bem largo e suas patas são robustas. Seu pescoço é longo e ele também possui um único chifre no nariz. E não podemos esquecer do seu enorme par de asas, que é o detalhe mais chamativo que ele tem em relação à aparência. Segundo os criadores desse dragão, ele foi desenvolvido com base no Pesadelo Monstruoso e no Machadrago, então é como se ele fosse uma mistura desses dois. Como eu acabei de dizer, esse dragão é gigante, podendo medir em sua forma adulta cerca de 33 metros de comprimento, então podemos considerar ele um dragão de porte grande. O Tufão Merengue possui como habitat natural florestas densas e tem uma dieta bem balanceada, baseada em favos de mel e enguias. Ele, diferentemente de vários outros dragões desse universo, consegue comer enguias sem ficar doente, onde após comerem uma enguia, automaticamente seu limite de tiro é aumentado, e isso é uma característica bem interessante desse dragão. Uma curiosidade muito legal é que a marca de queimadura do Tufão Merengue pode dizer a idade dele e também o seu tamanho, muito semelhante aos anéis que ficam dentro dos troncos das árvores. Os Tufões Merengue têm esse nome devido ao seu poder de fogo, onde seu sopro ardente se parece com um grande tufão, capaz de queimar tudo que estiver no seu caminho, exceto o que estiver no vácuo do seu jato de fogo. E isso pode nos mostrar que seu poder de fogo pode não ser tão intenso, já que nenhum dos cavaleiros se feriu ao voar através do tornado do Tufão Merengue. Mas isso não quer dizer que o fogo seja fraco ou inofensivo, muito pelo contrário. Um único disparo dessa chama se espalha continuamente por vários segundos, podendo se expandir por centenas de metros à sua frente, formando assim seu famoso Tufão de Fogo. Uma habilidade muito legal deles, também envolvendo seu poder de fogo, é que eles conseguem se lançar no ar e disparar suas chamas em forma de espiral, capaz de prender e cercar seus inimigos, fechando o vácuo a cada segundo. É mostrado também que um Tufão Merengue pode se esconder em volta de suas chamas, tipo um véu, bem semelhante ao Pesadelo Monstruoso, onde através disso começa um ataque em formato de broca em direção aos seus inimigos, meio que furando o ar. Sendo assim, esse dragão pertence à classe Brasa e são classificados como extremamente perigoso, já que são tensos e não brincam em batalha. Porém, ao mesmo tempo, são muito protetores e bastante territoriais, costumando usar seus jatos de chamas para marcar território e ajudam as criaturas menores, dobrando suas asas em forma de casulo. Além disso, eles são extremamente inteligentes e são muito fortes. Também possuem uma velocidade fora de série, onde conseguem voar em uma rapidez incrível, porém do mesmo jeito estão sujeitos a fraquezas, onde até o momento apenas uma foi listada, que é a falta de agilidade, já que por serem grandes não conseguem fazer curvas fechadas e necessitam de mais tempo para coordenar seus movimentos. Mas além disso, a tocha demonstrou ter grandes velocidades e reflexos, capaz de pegar até mesmo o Fúria da Noite de surpresa. Outra curiosidade do Tufão Merengue é que eles são capazes de emitir uma chuva de faísca, que saem da sua boca e das suas costas enquanto estão voando, bem semelhante a fogos de artifício, e consequentemente acaba ocorrendo um fator que eu
falei agora de pouco, onde através dessas faíscas é possível descobrir a idade e o tamanho do tufão merengue. Não só isso, mas também essas marcas de queimadura no solo acabam servindo também de fertilizante, ajudando a vegetação no local em que essas cinzas caíram. Muito interessante, né? Agora eu digo para vocês, antes que vocês me perguntem, o tufão merengue pode ser treinado? E a melhor explicação é que a maneira mais fácil de treinar esse dragão é quando eles estão em sua forma mais jovem, já que são bastante impressionáveis e confiáveis, porém a outra maneira é chamando a atenção e mostrando que você não é prejudicial para ele. Em sua forma asa de titã, o tufão continua quase a mesma coisa quando estão em sua forma adulta, com apenas algumas diferenças, onde ficam com uma coloração baseada no preto com algumas manchas cinzas ao redor das suas asas. A ponta dos seus chifres e algumas partes da sua barriga ficam vermelhos e as suas garras também ganham a coloração vermelha. Devido ao seu estilo de voo e ao seu poder de fogo, o tufão merengue se torna um dragão que não pode ser pilotado. Não totalmente, porém alguns pequenos percursos é até possível, mas se você usar pilotar um dragão dessa espécie, a qualquer momento você pode virar farinha, se é que vocês me entendem. Porque eles dependem muito do seu poder de fogo, então se ele for se preparar para um ataque e começar a se envolver no seu próprio fogo, você não vai ter escapatória. Bom pessoal, e por aqui se encerra mais um episódio do Guia dos Dragões. Espero que tenham gostado desse vídeo, e se gostou e quer mais episódios dessa série, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo e coloca aqui nos comentários qual é o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. Para quem quiser me acompanhar fora do YouTube, me siga também no Instagram, lá eu faço várias interações legais com vocês e o arroba vai estar aparecendo aqui na tela. Além disso, eu tenho um servidor no Discord, lá você pode conversar, fazer novos amigos e muito mais. O link vai estar aqui embaixo na descrição. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!